Chegou mais um? De quem é essa moto aí? Chegou a desse Uma Twist? E aí? Esse rapaz bonito aqui, ó. O que você tá vendo com a sua moto? Tá toda ruim, mas agora ela vai sair boa. Já comprou alguma peça já? Já trouxe já alguma peça aí? Já tá tudo Tá. já pra poder deixar ela. Bateria. Ah, aquelas peças que tá lá em cima é dele? Já tá tudo trocado. Trocou bateria, trocou tudo. Cadê? Deixa eu ver aí. E a moto continua não pegando no start, é isso? Não pega. Aqui, ó. Aperta aí. Não pega. Rapaz, calma aí que eu tenho uma coisa pra falar pra você, tá? Diga. Cadê, Gabriel? É isso aqui? É isso aí. Ele trouxe esse arranque. A bateria, já trocamos tudo. Ainda continua no barulhinho, no tec-tec. Continua o quê? No tec-tec. Pera aí, ele comprou... Caio, ele comprou o arranque, a bateria e continua como? Tec-tec-tec. Meu filho, eu tenho uma coisa pra dizer pra você. Quer dizer que trocou bateria nova, arranque novo e continua o tec-tec. Vira a chave aí, eu acho que vou ter que comprar uma ignição também. O negócio tá bravo aí, vira aí. Vai, sem jeito mandou lembrança aí. Só o dono consegue ligar, ligou? Ligou. Cadê o barulhinho? Pessoal, vou dar uma dica aqui hoje incrível, hein? Pra ninguém mais gastar dinheiro, hein? Ninguém. Caio, pensando bem, eu vou dar a dica aqui, ó. Porque que, ó, geralmente a moto quando vocês apertam assim, fica mudo, é uma coisa. Quando aperta, faz o tec-tec, tudo bem, pode ser, ó, o arranque, pode ser o relé, pode ser polo de bateria frouxo. Examina também esse cabo aqui para ver se o terra está bem conectado na carcaça do motor. Só que eu vou explicar a dica aqui da Honda e também da Yamaha. Por quê? Porque as cores são diferentes. Quando vocês apertam o botão aqui na Honda, vem um positivo para o fio amarelo com vermelho. Mas na Yamaha, quando vocês apertam, ela não vem positivo. Ela vem um terra, certo? Então na Yamaha não tem o pós-ignição positivo para se encontrar com o botão. A Honda tem. Já na Yamaha é diferente. É um preto, que é o terra nas Yamaha, que se encontra com fio azul, ele vem para cá. Então eu vou dar a dica da Honda e da Yamaha. Meu filho, você gastou muito dinheiro. É melhor você tomar um cafezinho. Dá um cafezinho para ele se acalmar, por favor. Ficar calmo. É. Ó, pagou quanto essa Twist? Paguei 4 mil. 4 mil? Ah, tá bom demais, rapaz. Não tá bom, ô Caio? Tá. Tá bom demais, rapaz. Uma Twist dessa aí o pessoal tá pedindo 10, 12 mil, 15 mil. Né, ó? E detalhe, hein? Se ela pegar no estado e eu descobrir o defeito dela, eu vou passar o Pix, hein? Vai ser agora. Eu pago. Tu vai embora nessa moto aqui, ó. Ih, demorou. Entendeu? Tamo junto. Dá um cafezinho pra ele aí, tá bom? Ô Caio, bem, deixa eu pegar ela pra fazer de teste aqui. Pelo amor de Deus, o rapaz gastou muito. Faz isso comigo não. Caio, a bateria dessa aqui, pagou quanto na bateria? 220. E o arranque? O arranque você pagou quanto? 230, eu acho, também. 400 e pouco. Renato, calma aí. Sim, por não. 230 numa marca dessa. Foi 230 nessa marca? Pelo amor de Deus. Isso é porque tá verde, imagina quando madurar, hein? Aí vai ficar 500, uma marca dessa. E a bateria não é boa, LA. Então aqui foi 400 e poucos reais, certo? Então tá aí. Vamos tentar achar o defeito daquela moto ali? Que eu tô curioso, quero saber o que houve aí. Pessoal, vou dar uma dica incrível, hein? Toda Honda, qualquer moto que vocês chegam aqui, aperta o botão, fica mudo, certo? Se ficar mudo, pode ser o relé, certo? Mas também pode ser o pós-ignição preto aqui, ó, que não se encontra com o amarelo. Vocês apertam e ele não passa para o amarelo, o preto pós-ignição, que vem para cá. Então a dica é feita assim, ó. Como saber se o problema é o relé ou o botão? É simples, é assim. Vocês vão vir aqui, vão colocar aqui, ó, no negativo. Fazem um teste aqui, ó, para ver que tá tudo ok. Vocês vêm aqui, Gabriel vai apertar o botão e tem que acender a lâmpada. Se acender, significa que o botão tá bom e o pós-ignição. Aperta aí. Vai, tá acendendo. Ó, tá vendo aí, pessoal? Caso já esteja fazendo um tec-tec, significa que já tá vindo terra e já está vindo o positivo. Se tiver acendendo, vai, aperta aí, tá acendendo. Agora, se não tiver acendendo, é simples, tá, pessoal? Significa que o problema é o botão, o comando aqui do start, ou o preto, pós-ignição, que não se encontra com o amarelo, certo? Então, note bem uma coisa aqui. Agora a gente vai pegar uma chave de fenda e vai ver que o arranque está tudo ok. Se o rapaz tivesse pegado uma chave de fenda e tivesse fechado esses dois aqui, ele não teria comprado
O que, Kai? O arranque nem a bateria. Então vocês fecham esses dois aqui, tá? Segura aqui pra mim. Ó, ele não precisaria de ter comprado, ponta pra cá, o arranque. Se ele tivesse vindo aqui e ter feito isso, ó. Tá vendo aqui? Ó, tá vendo aí, pessoal? Ó, o arranque tá bom, ó. Fechou. Tá vendo aí? Incrível. Então, se vocês fechar aqui, nesses dois aqui, e o arranque funcionar, então significa que o arranque tá bom. Entendeu? Agora, se o arranque não funcionar quando fechar aqui, o problema é o quê? Ou a escova de arranque tá ruim, ou a bateria tá riada. Por isso que o teste tem que ser feito com uma bateria carregada, certo? Isso aqui é uma coisa simples. Agora, só que tem um detalhe. Imagine que vocês apertam o botão aqui e tá vindo positivo para cá. E tá mudo. Também pode ser, sabe o que, pessoal? Segura aqui. Pode ser também que não esteja vindo terra. Que no caso a cebolinha quando estraga, não vem terra para cá. Ó, tá vindo. Ó, tá aqui. Mas se a cebolinha aqui estragar, não vem terra pra cá, tá? Inclusive isso aqui tá pendurado, tem que consertar isso aqui, tá, Caio? Ele não vem. Não, tá, isso aqui tá direto na bateria já. Já tá direto, não tá? Aqui, ó, pessoal, já tá direto, ó. Vocês podem fazer um jump daqui, do verde aqui, e vem pra cá, certo? Aqui. Agora, o relé para funcionar precisa de positivo e negativo, certo, pessoal? Positivo e negativo. Então o teste ele é feito assim. Se não tiver vindo terra, se não tiver vindo positivo pra cá, quando aperta o start, ó, aperta aí, apertou, tá vendo aí, pessoal? Mostra lá sua mão, Caio. Ó, se não tiver vindo pra cá, o positivo nesse amarelo, decora, tá, pessoal? Pode ser, ó, o botão, ou pode ser o pós-ignição preto que não tá vindo pra cá, que se encontra com o amarelo, vem e vem pra cá. Pessoal, então tá aí, se tá chegando, se caso vocês fechar aqui, fechou aqui com a chave de fenda, certo? Fechou aqui, funcionou o arranque, certo? Bateria tá carregada. Então no caso aqui, pessoal, se apertar e fazer o tec-tec, aperta lá, liga a ignição, ó. Então vou perguntar ao Caio, pela experiência que ele tem, se o arranque tá bom e a bateria tá boa, carregada. Tá chegando positivo e negativo aqui, certo? E tá fazendo um tec-tec aqui. Então o defeito tá onde, Caio? No ar do pneu. Isso, acertou. Tô brincando, tá no relé de start. Então, pessoal, tá no relé. Bem, a gente tem algum relé aí, usado aí? Bora ver se a gente acha. Bem, vou dar a dica da Yamaha também, tá, pessoal? É diferente, tá? Vamos ver aqui, ó. Vê se tu acha algum relé aqui perdido. Aqui, ó. Aqui tem peça até de avião. Aqui, ó. Tira lá pra gente, tá? Vou tirar lá agora. Pouquinha peça tem aqui, tá, pessoal? Isso é pra vocês verem tanto de como que a gente faz muita parte elétrica aqui, tá? Que não faz só o motor, não. Vê se eu acho um relézinho bom aqui. Ó. Bem, CD aqui o pessoal inscrito no canal já conhece já. Isso aqui é o nosso Suzuki 74. A primeira do universo, quando foi lançado. Olha o tamanho do CDI. O CDI era assim, desse tamanho, tá, pessoal? Ó, vou botar um CD aqui de bis e o dela. Ó, rapaz. Achei o relé de start de trator. Isso aí é de trator. Não, esse aqui é um... Isso aí é da Suzuki S, tá, pessoal? Isso aqui é um de... Esse aqui, então, esse aqui é da Yamaha, é da Phase, entendeu? Esse aqui é da Honda, tá vendo aí, ó? Da Honda. Então bora botar esse aqui lá. Bota aí pra gente, Gabriel. Então o problema é relé, tá, pessoal? A gente... Ah, peraí. O rapaz disse que pode botar novo? Pode. Pode botar novo? Já pode botar? Tem um novo aqui, ó. Ah, tem aí na prateleira? Tem. Então bora botar. Tá, aí, Gabriel, bota isso aqui pra ele. Magnetrão, tá? Ó, mais um aqui não funciona no start, né? Chegou mais uma. E aí, qual o problema da sua moto? Não tá ligando aqui. Não tá ligando aqui no botão. E a chave? Eu vou trazer agora, esqueci ali em Tá casa, bom. eu vou trazer agora. O relé de partida é novo. É novo? É novo, original. Tá igual o rapaz que comprou bateria, arranque, comprou tudo. E aí? Não, é novo. É novo? Mas ele só tá ligando aqui, na direta. Aqui não tá ligando. Ah, não está ligando aqui? tá Então eu vou dar essa dica aí também, tá, pessoal? É o mesmo que eu ia dar naquela moto lá. Vou dar uma dica lá. Porque quando vocês não tá- apertam aqui, já é diferente.
já não é um positivo que vem pro relé não, tá? Ele vem um terra nesse fiozinho azulzinho aqui, tá, pessoal? É um terra que vem. Então o que pode estar acontecendo? Pode não estar chegando até aqui o terra. Na Yamaha, quando vocês apertam, é um terra que vem pro relé, porque o positivo já fica conectado quando liga a ignição. Já na Honda é diferente. Quando vocês apertam, é um amarelo que vem para o relé, que é esse aqui, ó. Então, esse aqui, amarelo com vermelho. Então decora, pessoal. Na Honda, quando aperta, vem o positivo pro relé. Na Yamaha, quando aperta, vem o negativo. É diferente, inverte, tá bom, pessoal? Honda vem positivo e Yamaha vem negativo. Certo? Então tá aí. Tá apertando direitinho aí? Aham. Sem jeito, mandou lembrança? Não. Gabriel tá ficando bom, hein? Isso aí, vai decorando tudo aí, tá bom? Aham. Ô, Caio, tô sabendo que hoje você faz 17 anos. Tô fazendo 17 anos. Incrível, hein? Você veio pra cá, quantos anos você tinha quando você veio pra cá? 14. 14 anos. Todo Aí, ó. mundo me dando feliz aniversário. Não. Aí. Tô brincando com ele não, hein? Tá escutando? É o quê? Ele falou que eu tô com anos em festa. Tô com anos em festa. Pessoal, tá aí, agora chegou a hora da verdade, hein? Essa aqui vai ser a próxima vítima, hein? Mas primeiro eu quero dar a explicação lá naquela Facto 150. Phase 150, Facto. Na verdade, qualquer Yamaha, pronto. Resumi tudo. Bem, relézinho novo da Magnetron. Aperta aí. Vamos ver se o Caio tinha razão, Caio. Você disse que era relé. Rapaz! Ajuda a acelerar aí. Pegou na hora, isso aí. Tá aí, pessoal. Na hora. Ó. Caio, você tinha razão. Caio, meus parabéns. Tu acertou. Pessoal, tá aí, ó. Olha o prejuízo, hein? Já sabe do prejuízo? Já. Olha o prejuízo, pessoal. Olha o prejuízo, hein? Esse vídeo aqui já estava gravado um tempo atrás. Era pra mim ter mandado esse vídeo, não mandei porque anda chegando aí umas 160. Mas tá aqui, o rapaz comprou uma bateria nova. Detalhe, a bateria dele não tava ruim não, tá, pessoal? Essa aqui, ó, essa bateria é dele. Caio, faz um teste pra ver se essa bateria não tá boa. Ó, o problema da moto dele não é bateria. A bateria tá nova, tá boa a bateria dele. Tá aqui, ó. Ele até falou assim, fica com a bateria. Sabe qual é o problema? O problema é que ele não veio aqui pra gente testar. Ele já trouxe as peças, entendeu? Ó, trouxe o arranque, trouxe aqui. Existe escova de arranque, não precisava. Aí. Você quer ver uma coisa? Segura aqui pra mim. Eu gosto de fazer o teste assim. A moda antiga. Bora ver se fecha um curtozinho aqui, pequenininho. Tem que ser forte. Ó. Não pode deixar só de raspão, tá, pessoal? Aí, pessoal. Vocês estão vendo aqui? Olha que bateria zero. Aí. Tá vendo? Pelo amor de Deus, gastou dinheiro à toa, 400 e poucos reais. E, no entanto, o problema era só o relé, mais nada. Aí, pessoal. Só o relé, mais nada. Aí. Ô, Caio, chega aí. Vamos dar a dica aqui da Yamaha. Ó, Yamaha é assim, tá, pessoal? Ó. Bem, na Yamaha é bem diferente, por quê? Porque agora ela inverte, tá, pessoal? Tá aqui, ó. Você liga a ignição. Tá aí, ó. Segura aqui pra mim, Caio. Quando aperta o botão, pessoal. Então agora aqui eu vou ter que botar onde? No positivo. É. O Caio sabe por que eu tô botando no positivo, né, Caio? Porque na verdade, deixa eu pegar aqui. Na Honda, ela vem pós-ignição aqui no chicotinho, certo? Ó, na Yamaha é assim, pessoal. Na Honda, vou dar o exemplo da Honda, daquela Twitch ali. Ela vem um preto, que é um pós-ignição, chega aqui, quando vocês apertam, passa para o amarelo e vem pra cá. Na Honda. Mas na minha Yamaha é diferente. Ela vem um terra, um fio preto, se encontra com o azul, quando vocês apertam, passa um terra para o azul, ele vem por aqui e vem parar aqui. Vocês querem ver uma coisa? Olha aqui, ó. Segura aqui pra mim, Caio. Vocês podem observar que aqui, ó, está no positivo. Ó, agora eu vou colocar aqui, vocês vão ver a lâmpada acendendo. Vai lá. Com a chave desligada. Ó, ligar. não precisa nem ligar a chave não, com a chave desligada. Ela, entendeu? Ó, tá vendo aí? Liga a chave, melhor. Vai. Ligou a chave, aperta agora. É isso aí, tá vendo aí como é que acendeu, pessoal? Ó, então significa o quê? Que o mesmo procedimento que a gente fez lá na outra moto, se caso tiver mudo, pode ser duas coisas.
Ou pode ser o relé que não está chegando, ou pode ser o relé, ou possa ser que não está chegando terra aqui. Porque a Yamaha aqui é diferente. Por quê? Porque na Honda, quando vocês... A Yamaha, quando vocês ligam a ignição, ela já vem um positivo para cá, ó. Olha aqui, um positivo. É um positivo que já fica conectado aqui. Entendeu? Então, para o relé funcionar, precisa de positivo e negativo. Então, para o relé funcionar, fica faltando apenas uma coisa. Negativo. Que é o negativo. Vocês podem ver que se eu jogar um fio negativo, ó, daqui para cá, eu não preciso nem apertar o botão que vai funcionar o start. Vocês querem ver uma coisa? Deixa eu pegar aqui um fiozinho aqui. Vou fazer com toda a calma do mundo, vou mostrar para vocês. Pega um pedacinho de fio aí para mim. Pega a faca aí pra mim descascar aqui. Tá descascado já isso aí? Descasca pra mim aí. Vou mostrar pra vocês aqui algo incrível, pessoal. Ó, eu vou conectar um terra direto como se eu estivesse apertando o botão. Tá bom, pessoal? Olha lá, Caio. Então, vem aqui agora. Olha só, pessoal. Que coisa incrível. Segura aqui pra mim, Caio. Ó. Olha bem. Faz de conta que eu tô apertando o botão. É aqui, esse azulzinho. Faz de conta que eu fui lá e apertei o botão. Então eu vou jogar um terra aqui direto, vocês vão ver como que vai funcionar. Olha só. Tá vendo aí, pessoal? Como é que funcionou? É incrível. Então é assim, tá, pessoal? Então o que vocês têm que decorar e colocar na mente é que a Yamaha, quando vocês apertam, ela vem um negativo pra cá. E na Honda, quando vocês apertam o botão, ela vem um positivo, que é o fio amarelo aqui, ó. Esse amarelinho aqui, certo? É um positivo, amarelo com vermelho. Então, segue a dica aí, passo a passo. Porque com essa explicação aqui, vocês vão conseguir achar o defeito da moto de vocês, porque que não pega no start. Tá bom, pessoal? Entendeu? E o mesmo procedimento de fechar os dois aqui, que nem eu fechei, se fechar os dois aqui, dos dois parafusos aqui, a bateria tem que estar carregada. E funcionar o arranque, significa que o arranque tá bom. Mas se vocês fechar aqui, com a bateria boa, carregada, fechou aqui e não funcionou o arranque, então o problema é o arranque. Vocês vão lá e trocam a escova de arranque, certo? Então tá aí. Agora, aquele abacaxi lá, pelo amor de Deus. Ô, bota aquela... Pessoal, vamos descascar esse abacaxi aí, tá? Não. Tá aí. Pessoal, tá aí, ó. Chegou a hora de descascar esse abacaxi aqui, hein? Impressionante. Vocês viram a dica aí? Então agora vou descobrir o defeito, hein? Algo impressionante, hein? Primeiro lugar, a bateria do rapaz que tava aqui tá ruim, tá, pessoal? Não presta, tá ruim. Deixa eu dar uma carga aí que essa bateria aqui é do rapaz da Twist, que ele deixou aí. Falou, ó, pode ficar com a bateria aí. Você encontrou o defeito da minha moto. Então agora a gente vai encontrar o defeito da moto. Primeiro lugar, aperta aí pra gente aí. Tô escutando um barulhinho aqui, vai. Tec, tec. Pessoal, vamos ver se o arranque tá bom? Segura aqui pra mim. Lá vai, em primeiro lugar. Vocês vêm aqui com uma chave fenda, ou pode ser uma chave assim. Se eu fechar aqui e funcionar, significa que o arranque tá bom. Já eliminou uma coisa. Já eliminou. E a bateria também tá boa. Então eu vou fechar aqui pra ver se o arranque tá tudo ok. Tá bom, pessoal? Lá vai. Então, o arranque tá bom. Tá. Segundo lugar, tem um fiozinho aí? Tem. Pessoal, vocês estão vendo esse bichinho aqui? Azulzinho, chega mais perto. O fio azul. O fio azul é aquele tal que vem daqui, ó. Conforme vocês viram no vídeo aí da VAC 150. Sim. Na Honda, ele é um pós-ignição preto que se encontra com amarelo na Honda e vem pra cá. Vocês viram lá na Twist. Já que na Yamaha, todas as Yamaha, ele é um azulzinho que ele vem daqui. Vem um terra pra cá, se encontra com azul. Geralmente é um azulzinho com listra branca. Ele vem quando vocês apertam, o fio terra passa para o azulzinho aqui e vem pra cá. Certo. Mas pode observar, pessoal, que também o chicote, o terra pode estar fraco. Certo. Então significa o quê? Agora vamos ver. O arranque a gente já sabe que tá bom. Vamos ver se o relé tá bom ou ruim? Vamos. Então vamos ver. Vocês vão colocar aqui no azulzinho. Chega bem pertinho que o pessoal vê com o azulzinho, que tem fita isolante aqui. Eu vou colocar esse aqui agora, essa ponta de prova aqui, no negativo. Se funcionar, significa que o problema tá lá no botão, tá lá em cima. Lá vai.
Opa! Desliga. Pessoal, o problema tá daqui, ponta pra lá, pra lá. Agora a gente vai pra lá agora, tá, pessoal? Parece que o botão dele aqui tá com problema. Bota aqui. Bota lá, escuta o barulhinho. Aí, barulhinho. Tá fazendo um tec-tec. Tá vendo aí? Então acontece aqui, pessoal. O botão aqui pode estar ruim. Vocês estão vendo esse fio aqui azulzinho? Azulzinho aqui? Esse azulzinho. Vocês vão vir aqui no azulzinho. Esse aqui é o chicotinho do comando, hein? Do comando. Onde aperta o start, botão. Então vocês vão vir aqui no azulzinho com listra, né? Azul com listra branca. E vão colocar um fiozinho aqui dentro. Se funcionar é o botão, tá, pessoal? Aí não tem como errar. Agora eu vou encostar esse aqui, tá bom? Tá ligado aqui já, tudinho? Tá. Lá vai, hein? Ó. Pelo amor de Deus. É o botão. Pessoal, tem jeito não. Bem, vamos ver se a gente recupera, tá, pessoal? Ó. Sistema do botão aí, tá bom? Fica aqui nesse cantinho. Ó. Melhor marca que tem é esse aqui, tá, pessoal? Ó. K80 aí, ó. Limpa contato. Muito bom. Vai lá. Agora dá pra ver os teus fios já, ó. Rapaz, mas tá muito sujo aí, hein? Pelo amor de Deus. Ah, joga por baixo, entre os dois. Aí, vai. Fica apertando agora assim. Isso aí é uma limpeza geral. Isso, joga por dentro aí também, tá bom? Bem, se não der certo, pessoal, tem que comprar um novo, tá? Isso é uma tentativa que a gente faz aí. Bem, tem dado certo, né? Vamos ver aí. Renato, dá uma limpeza bem aqui, bora ver se... Isso aí. Pelo menos vai dar algum Vê se volta. Bem, o comando de seta também vocês podem jogar aqui no cantinho, tá, pessoal? Quando a seta vocês ligam para um lado, não quer piscar, ou no botão da buzina, então vocês podem jogar aí, tá? O K80 aí que eu lembro para contato aí, muito bom. Liga a chave aí e faz o teste aí. Pelo amor de Deus! Pegou, pessoal. Tá vendo aí? Incrível. Liga aí. Tá vendo aí, pessoal? Aí. Já economizou aqui, hein? Aí, ok. Então, simplesmente a moto do rapaz era isso aqui, mais nada, tá, pessoal? Isso. Mas não se esquece, tem os testes aí pra saber se o relé tá bom, o arranque tá bom. Então, Realmente, tá bom? voltou isso aí, tá bom? Gabriel, tá decorando aí? Aham. Pra você ficar Decorando craque? tudo. Gabriel tá aprendendo, Chegou mais tá? um, ó. Isso aí. Opa, chegou mais um ali, ó, 50. Aí.